Pessoal, tudo bem? Nós estamos fazendo hoje aqui uma gruta de Nossa Senhora de Lourdes. Dona Maria comprou a chácara no dia de Nossa Senhora de Lourdes, 11 de fevereiro. E hoje nós fizemos uma grutinha, usando aqui um pneu velho, pintamos. Aí compramos essa grutinha lá em Pedreira. Tem aqui um balaustrezinho. E essas folhagens que a vizinha estava jogando fora, nós colocamos. Então tá aí. A gruta de Nossa Senhora de Lourdes, protetora para os doentes, para quem é. E a Nossa Senhora de Lourdes está lá em casa. Olha que você calcimento, a gente traz ela para cá. Nossa Senhora de Lourdes, protetora dos doentes. Hoje nós estamos aqui na grutinha. Nós fizemos. Lourdes, ela foi descoberta, aliás, a aparição de Lourdes é uma região na zona rural da França. Apareceu lá em 1859. Apareceu para três pastorinhas. Salve, salve!